Salve, salve galera, eu sou o Rodrigo Couto, nós estamos aqui ó, na São Paulo Paraquedismo, hoje é dia de jogar a Fernanda do avião. Olá Fernanda, tudo bem? Eita, já regalou o olho. Tudo bem, meu nome é Rodrigo Couto, eu serei responsável pelas imagens do seu salto, tudo bem? Tudo bem. E aí, tá acompanhado aí do pessoal? Acompanhado, filho. Ah, legal. Maravilha. Vai junto na aventura aí? Junto. É isso aí, família que salta junto, permanece junto. Eu acho que ela vai me matar. Imagina, você acha? A ideia foi sua, pelo jeito, então. Foi sua? É, galera, a ideia foi dela mesmo, não tem muito o que fazer. E aí, tá preparada? Preparada. Então, beleza, daqui a pouco, ó, a gente vai estar se vendo lá em cima, caindo a mais de 12 mil pés de altura, 200 km por hora. E aí, vamos? 12 mil pés é quanto? A 200 km por hora. 2 mil pés dá uns 3 km e pouquinho. Bom salto pra nós, Fernanda. Valeu. Valeu. Vamos, Julião. Valeu. E aí, vale a pena? Valeu. Valeu. Chega lá com o Renatinho aí. Demais, né? Aí, eu passo a mulher aí. Muito bom, paixão. Você é louco, aí. Sensacional. É isso aí. Valeu. Faz com essa doidona aí, ó. Valeu. São Paulo Paraquedismo. Valeu. Só bem. Olha aqui os dois. Valeu, parabéns.
Couto! E aí, Fernanda, só me fala, a ideia foi o quê? Dia dos pais? O que é? Não, tá sendo... A ideia aí... Mas ele tinha vontade? E você? Ah, já? Então beleza. É hoje. Aí, dia dos pais, aí eu vou matar ele, é hoje. Show de bola, tá amarradona já, entendeu o treinamento, Fernanda? Chegou lá em cima. Vamos lá, sou o Renato, olha pra Fernanda aqui. Bora! Faz de cara de corajoso, beleza? Casal, olha aqui os dois. Valeu, parabéns. Bem-vindo a São Paulo, paraquedismo. Tamo junto. É show.